Caminhão atinge uma van escolar na Grande São Paulo e fere 18 pessoas. Crianças são maioria das vítimas. E um garoto de 12 anos morreu. Ladrões espancam um idoso que chamou a polícia durante assalto em bairro Nobre de São Paulo. Mulher é esfaqueada por ex-marido em um shopping no Rio de Janeiro. O estado de saúde dela é grave. Presos em São Paulo, 11 policiais militares suspeitos de alterar a cena de um crime para justificar um assassinato. Foi exatamente nesse ponto da rodovia que Felipe e o amigo caíram da moto pela primeira vez. Estudantes ocupam a reitoria da Universidade de Brasília em novo protesto contra o corte de verbas. A defesa de Lula volta a recorrer ao Supremo pedindo liberdade para o ex-presidente. E a Prefeitura de Curitiba também quer a transferência de Lula. O governo de Roraima pede ao Supremo Tribunal Federal para fechar a fronteira com a Venezuela. Na Cúpula das Américas, Michel Temer diz que tema da corrupção não constrange o Brasil. O Peru cedia a Cúpula das Américas num momento de ebulição política, que começou aqui no Congresso Nacional. Com Temer fora do país, substitutos viajam para não ficar inelegíveis e a presidência interina sobra para Carmen Lúcia. Em ano eleitoral, o Palácio do Planalto se torna indesejável. Está no ar, o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. Um acidente de trânsito na Grande São Paulo matou um menino de 10 anos que estava a caminho da escola. Mais 13 crianças e 4 adultos ficaram feridos. Um caminhão bateu contra uma van escolar em Carapicuíba. Uma criança teve parada cardiorrespiratória e precisou receber massagem cardíaca ainda na pista. Está internada em estado grave a mulher esfaqueada pelo ex-marido ontem num shopping na zona norte do Rio de Janeiro. O agressor está preso por tentativa de feminicídio. Dois homens foram presos em flagrante depois de invadir uma casa em São Paulo e ameaçar os moradores. A reportagem do SBT Brasil passava pelo local, acompanhou o drama das vítimas e mostrou que desta vez a polícia chegou a tempo. O Ministério da Saúde alertou hoje que a vacinação contra a febre amarela está bem abaixo da meta, que é de 95%. A cobertura mais baixa é do Rio de Janeiro, que vacinou 40% da população-alvo. São Paulo alcançou 52% e a Bahia 55%. A vacina está disponível nos postos de saúde. Vamos agora a outras notícias pelo Brasil. Depois de 2 dias seguidos de confusão na Cracolândia, no centro de São Paulo, a polícia descobriu que traficantes estão usando os dependentes químicos para provocar tumultos. O objetivo dos criminosos é dificultar a ação policial na região. No Rio de Janeiro, a crise vai muito além dos limites da capital. Esta semana, outras cidades do estado também enfrentaram escândalos de corrupção. O dinheiro que sobra para alguns políticos é justamente aquele que falta onde a população mais precisa. Um grupo de estudantes ocupou a reitoria da Universidade de Brasília em protesto contra o corte de verbas para a instituição. É a segunda vez esta semana que os alunos se mobilizam pelo mesmo problema. 11 policiais militares foram presos sob suspeita de colocar uma arma na cena de um crime para justificar o assassinato de um jovem de 21 anos. A corregedoria da polícia também encontrou drogas e armas sem registros nos armários dos policiais. A governadora de Roraima entrou com uma ação no Supremo Tribunal Federal contra a União. Ela pede o fechamento temporário da fronteira com a Venezuela para tentar conter a crise migratória. A ministra Rosa Weber vai analisar o pedido. 50 mil venezuelanos entraram no estado nos últimos 3 anos. O presidente Michel Temer declarou no Peru, onde participa da Cúpula das Américas, que é incogitável fechar a fronteira do Brasil com a Venezuela. Ele acredita que o Supremo Tribunal Federal não deverá acatar o pedido do governo de Roraima. A defesa de Lula recorreu da decisão do ministro do Supremo Tribunal Federal, Edson Fachin, que negou o pedido de habeas corpus do ex-presidente. A Prefeitura de Curitiba pediu à Justiça Federal que o ex-presidente seja transferido. Ele está preso há 6 dias na sede da Superintendência da Polícia Federal de lá.
O ministro do Supremo, Edson Fachin, encaminhou o recurso do ex-presidente Lula para a Procuradoria-Geral da República. A Procuradoria-Geral denunciou o pré-candidato à presidência e deputado federal Jair Bolsonaro, do PSL, ao Supremo Tribunal Federal por racismo praticado contra quilombolas, indígenas, refugiados, mulheres e LGBTs. Além da pena de reclusão de 1 a 3 anos, a procuradora Raquel Dodge pede o pagamento mínimo de R$ 400 mil por danos morais coletivos. O deputado Bolsonaro não comentou as denúncias. Em instantes, Estado de São Paulo pode separar polícias civil e militar em secretarias diferentes. Com 10 mortes no ano, Goiás começa a vacinação contra H1N1. A gente volta já, já. Um casal acusado de pichar um prédio histórico no centro de São Paulo prestou depoimento hoje à polícia e foi liberado. A recuperação da fachada do pátio do colégio começa na próxima segunda-feira e deve durar pelo menos 10 dias, sem escrúpulos. Uma decisão que favoreceu o ex-governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, pode abrir caminho para que outros políticos investigados que perderam foro ao deixar o cargo para concorrer nas eleições escapem da Lava Jato. A Rússia afirmou hoje que o ataque químico na Síria foi uma encenação dos britânicos para justificar um ataque ao país árabe. O Conselho de Segurança das Nações Unidas voltou a debater este assunto. Sérgio Uti. A seguir, como a Copa do Mundo pode ter influência na disputa pelo título do Campeonato Brasileiro. Em livro, ex-diretor da Polícia Federal americana compara o presidente Donald Trump a um chefe de máfia. Não perca, é já já. O governo de São Paulo estuda transferir a Polícia Civil da Secretaria da Segurança Pública para a da Justiça e Defesa da Cidadania. Essa possível mudança está dividindo opiniões. A presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, assumiu hoje a presidência da República. Ela vai ficar no cargo por pouco mais de 24 horas. O presidente Michel Temer embarcou para Lima, no Peru, onde participa da Cúpula das Américas. O presidente Michel Temer desembarcou hoje em Lima, capital do Peru, para participar da Cúpula das Américas e o tema da conferência é o combate à corrupção. A reportagem é de Patrícia Vasconcelos e Christian Iene. A Prefeitura de Paragominas, na região nordeste do estado do Pará, reavaliou os estragos causados pela chuva e decretou estado de emergência. Os donos das fazendas onde as barragens se romperam serão multados. Pode deixar o guarda-chuva à mão para este final de semana. Os temporais voltam com força ao litoral do Paraná, São Paulo e Rio de Janeiro. O que provoca essa virada no tempo é uma área de alta pressão que joga os ventos do mar para o continente. Além da chuva, vai ter ressaca entre o sul e o sudeste. A instabilidade atinge boa parte do Brasil. Destaque para estados como Acre, Amazonas, Tocantins e Maranhão, que recebem chuva forte. Em Pernambuco, a meteorologia emitiu hoje o quinto alerta para chuva forte em uma semana. Árvores caíram, bairros inteiros estão alagados. No Ceará, os rios transbordaram. Nas cidades que sofriam com a seca, a chuva forte trouxe um alívio para os moradores. Este final de semana vai ter jeito de outono. A máxima não passa dos 21 graus em Brasília. Faz 24 em Porto Alegre e em Florianópolis. Já no norte e no nordeste, aquele calor de sempre. São Paulo vai ter um retorno de chuva mais forte e queda brusca na temperatura. No domingo, a máxima não passa dos 23 graus. O IBGE divulgou hoje o resultado da pesquisa mensal de serviços realizada no último mês de fevereiro. Houve um crescimento de apenas 0,1% comparando-se com janeiro. Em relação a fevereiro do ano passado, o resultado é negativo. Queda superior a 2% no setor
que reúne atividades como transporte, comunicação e turismo. A campanha de vacinação contra a gripe teve que ser antecipada e começou hoje em Goiás. A procura no estado pela imunização disparou depois da confirmação de que 10 pessoas morreram infectadas pelo vírus H1N1 este ano. O governo do Equador confirmou hoje a morte de 2 jornalistas e do motorista deles na Colômbia. A equipe de reportagem foi sequestrada na fronteira entre os dois países. O livro escrito pelo ex-diretor do FBI, James Comey, provocou a ira do presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. Trechos desse livro, que será lançado na semana que vem, foram divulgados hoje. Cleide Clock. Foram sorteados hoje os confrontos das semifinais da Liga dos Campeões da Europa. O destaque é o duelo entre o Real Madrid e Bayern de Munique. Essa manhã e este ano o campeonato será paralisado por 1 mês para a disputa da Copa do Mundo, o que pode colocar em xeque o desempenho das equipes ao longo da competição. Boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau.